Bom, galera, Honda Fit aqui no elevador para poder fazer a inspeção aqui da suspensão, fazendo barulho. A gente foi tirar a roda aqui e um parafuso aqui quebrou, já estava meio roçado, e esse aqui saiu muito pesado. Os únicos que estão legais são esse e esse, então a gente vai fazer a substituição também desse daqui também. E aqui, que quebrou a porta, né? Olha o problema do carro qual que é aqui, ó. A beleta tá solta, ó. A bamba. Imagina o tanto que isso deve estar batendo. Ela é uma arte aqui, ó, que vem interligada na barra estabilizadora, que vai dos dois lados. E aqui tá bamba. A gente vai tirar a porca aqui pra ver se o parafuso ali não tá comido. Se não tiver comido, a gente só dá um reaperto e anda no carro e vê como é que vai ficar a suspensão. Se não ficar batendo, a gente entrega pro cliente. Mas se a gente tirar ali e ver que o parafuso está comido, a gente já troca pelo menos a bieleta, né? Mas que a gente vai soltar a bieleta para poder ver se a bucha da barra estabilizadora está folgada. A gente já confere tudo de uma vez, e se não tiver nenhum problema, a gente monta tudo de novo.